Bom, galera, então a gente fez aqui o pacote de inverno aqui, 3, 25 jogadores, 83 mais. Como é que a gente consegue tirar aí? Bom, vamos abrir o primeiro aqui então. O primeiro packzinho. Vamos ver se tem coisa boa pra nós. Foi. Ah, Ter Stegen, tá. Ó, veio o DJ, Martinez, Depay. Veio bastante forragem, hein? Tal. É, o problema é que veio bastante repetido, né? 8-3, 8-4 aqui, ó. Bom, então vamos abrir o segundo pacotinho. De 25. Vamos ver o que vai sair. Tomara que dê bom, né? Opa, viu o Totti. Mais ou menos. Pau Torres. Eita, pega. Vem mais três Totti junto. Veio o Rodri. Pô, velho, não canso de tirar o Rodri. Hein? Eu já tirei o Rodri três vezes, velho. Hoje. Eu tirei o Rodri três vezes hoje atrás. Deus livre. Ó, veio o Nukuku, o Sommer. Veio umas forragens 8-4. Ó, veio o André. Veio um do evento. André Herreira. Meio campo. Legal, mano. Ó, veio o Van Dijk de novo. Por falta de um, veio outro Van Dijk. É mole? Então vamos abrir o último packzinho. Jogador 83 mais. Vamos ver se vai dar bom aí, mano. Portugal, zagueiro. Rubens Dias, já tem um dele. Ah. Thiago Silva. Olsenheim. Nossa, veio repetido pra caraca aqui, velho. Não deu bom não, hein. Não deu bom esse pack aqui não, velho. Mas tá bom, veio o Navas ali, ó. Navas é o maior, né? Tá bom, né? Fazer o quê?